está, isto não está ao alcance de qualquer um. O pavilhão do conhecimento faz 15 anos e nós viemos justamente aqui saber o que é que pensam a juventude, o que é que pensa a juventude dos 15 anos. A ciência em ti tem alguma influência? Tenho, eu gostava de seguir um caminho de investigação. É um dos motivos porque gosto muito do pavilhão de conhecimento. O pavilhão de conhecimento faz 15 anos. Quando é que tu ouviste falar pela primeira vez no pavilhão de conhecimento? Sei lá, acho que vim aqui há 3 anos ver o que nós. Eu gostava de trabalhar em algo ligado com biologia e química, com uma forte componente de química, mas também com biologia. Eu gosto muito da biologia e gosto de conhecer coisas novas. Gosto muito da biologia também, da parte. Por exemplo, na parte de laboratório, aprendemos que alguns elementos são reagentes, ia mexer com, pronto, com alguns reagentes, ter cuidado, o que é que eles fazem, isso faz parte de ciência. Se eu fosse para alguma universidade, teria de ser alguma coisa que tivesse a ver com a investigação e com atividades celulares e isso. A ciência é importante. Nós recentemente estivemos num estágio de ciências sobre plantas e deu para saber coisas novas. Coisas relacionadas com, por exemplo, os genes humanos e mesmo o corpo humano. Alguma coisa na ciência que tu gostavas de ter uma explicação e ainda não encontraste? Não, quer dizer, se calhar há, mas agora não. Se calhar agora não vem nada à cabeça, mas deve de haver. Não sei, posso depois querer ir para outra área. Ainda, esta foi uma das únicas áreas que eu experimentei ainda, mas porque eu fiz um estágio. Mas também quero experimentar outras áreas. Uma coisa que eu acho que um cientista tem de bom é que pode experimentar várias áreas. Bem, nós íamos continuar com esta série de entrevistas, mas algo aconteceu porque a pessoa que nós íamos entrevistar desapareceu. Bem, eu não faço ideia onde é que está aí alguém. Cá está. É estranhíssimo. O homem só com a cabeça apareceu aqui no pavilhão. Eu estive num estágio que era sobre as células terminais, eu também gostei dessa área e acho que sim, é esse nível que eu quero desenvolver. Alguma coisa se calhar relacionada com a medicina. Eu lembro-me principalmente que havia uma cadeira de dentista que tinha lá um esqueleto e eu passava a vida lá com os instrumentos dos dentistas lá na boca do esqueleto. Era engraçado, depois aquilo fazia barulhos. Foi a partir daí que comecei a ficar mais interessado pela ciência e por isso tudo, por saber mais das coisas. Então, pavilhão do conhecimento, felicito-te pelos teus 15 anos e espero que continues cá por muito tempo.